Qual era uma das quedas que Ah. o sensei Yasuichi gostava mais de dar? Qual tocou o O azar dele? Que queda que ele gostava de dar? azar que ele dava era Ippon Shoinage, de aquele pegar um braço só e derrubar. Aí, mesmo quando tinha um lutador de boxe, falava: é, tem um japonês, está sempre de pijama lá, eu vou lá, vou dar um soco no queixo dele, fazer ele dormir. Aí teve a luta, Ono e o Torbisson. No primeiro soco do Torbisson, o professor Ono deu Ippon Shoinage e já pegou chave de braço. A luta não durou 1 minuto. Essa luta foi muito famosa também, Foi, né? né? Com Ono e Torbis aí. Era um Como a gente boxeador. está falando do mestre Ono, né? Ah. Sensei Ono, vamos passar umas fotos ao mesmo tempo aqui que a gente fala, né? Isso. Acho que é importante. É, essa foto aí, olha só, tem uma ligação. Se o Sandro puder aumentar um pouquinho, tem uma ligação muito importante. Essa foto tá o Yasuichi Ono, né, à esquerda, e junto Ah. tá ninguém menos que o mestre Otávio de Almeida, né? Salve de Otávio de Almeida, Almeida, né? pai, que já faleceu, né? Isso. Que é pai do mestre Otávio de Almeida Júnior, né? Que hoje é presidente da Isso. Federação É, Paulista, né? Otávio de Almeida era bem amigo do professor Ono. O senhor chegou a conhecer ele, sensei? Não, conheci. Vamos Tem lá. mais Essa aí, aqui já é Sandro? uma foto um pouquinho mais rara, né? Talvez para o grande público Ah. aí nunca tenha visto. Bem forte, né, Fábio? Impressionante, né? Ele era forte, né, sensei? Olha, a Suitiana é bem forte. Quantos quilos ele pesava, mais ou menos, o sensei? Ele, para ser japonês, era japonesão forte. Ele pesava mais ou menos 80 quilos. Mas aí dá para ver o tórax dele, é impressionante, né? É. Vamos Impressionante. lá, e aqui já numa idade mais adulta, né? E não é que ele praticou alguma halteres, nem nada, é o músculo assim, natural dele. Ô Sandro, o sensei, aí, ó, não sei se o senhor lembra, atrás dele aí, dá para Ah. ver aquela vidraça. Essa academia é aquela da Brigadeiro Luiz Antônio, né? Isso, ali na ladeira da Brigadeiro. Tinha era uma sobreloja, né? Sobre Tinha um loja, anúncio isso. bem grande, Judô Ono, né? É, eu dei aula há muito tempo lá. Tinha um luminoso bem grande lá. E aqui, ó. Essa foto é bem bonita, tem bastante gente aí, os alunos, né? É. O professor Ono gostava de fazer torneio de judô com bastante gente convidada. Mas você vê que tem muito aluno, principalmente as crianças, os adolescentes orientais, né? Tem Muitos orientais. bastante. Dá para ver pela Agora, fisionomia aqui, né? professor Ono, quando fazia campeonato, então ginásio do Pacaembu, Ginásio Ibirapuera, ele conseguia lotar, ficava lotado. Aí, inclusive, o pessoal da federação falou: como é que o Ono consegue? Ele fazia convite, mandava para todo jornal então falava sobre campeonato. Então, com isso, ele conseguia trazer bastante gente para assistir. O senhor reconhece alguém nessa foto aqui, para citar nomes e tal? Eu acho que essa pessoa aqui, É, aqui é a essas. Suíte Ono, bem no meio aqui. Aqui, né? Sim. É, esse bem no meio é a Suíte Ono. E aqui, E ó, dessa. porque essa fileira me parece a fileira mais importante aqui, né? Ah, agora, esse outro que está São de políticos, são, deve ser político isso políticos, aí. é. Esse aí não conheço. Mas tem esse de kimono aqui também. Bom, mas tudo bem, vamos lá. Ó, Sandro, rapidamente, ó, José Luiz Bueno perguntou: houve algum contato dos irmãos Ono com o sensei Takeo Yano? Na primeira luta, né, do Hélio, que eu falei, em dezembro de 35, o sensei Yasuichi Ono, ele treinou não só com Takeo Yano, mas com o Gel Mori também, né? Então, assim, Agora, né? Gel Mori e Takeo Yano treinaram o Yasuichi Ono para a luta do Hélio Gracie, né? Era uma disputa, obviamente, né? O Entre. Takeyano era bem amigo do professor Ono, mas ele começou a fazer aquela luta preparado. Aí, naquela época, tinha o tal de Antônio Roca, lutador bom. Aí falou: se o Ono, se vai lutar com o Antônio Roca, ah, tá bom. Mas quando já estava combinando tudo, um dos empresários falou: olha, no quinto assalto, o senhor vai se machucar e vai sair da luta.
Ele falou, não, eu não aceito. Luta preparada, ele não aceitava. Então, naquele tempo, tinha muita luta, já quem ia ganhar, quem ia perder. Aí, aqui, a Fábio, aqui, a matéria sobre ONU versus Gracie, né? Sim. Aumenta um pouquinho, Sandro, por favor. Vai aumentar a foto aqui ou o texto? A foto. Não, Academia a foto, de... né? A foto pra gente ver. E olha que legal aqui ó, também. Academia de Jiu-Jitsu e Luta Livre. Ah, que interessante. Ah, que interessante. Aqui tá eu tenho vários cartazes, né? De anunciando. Fábio, é possível que esse seja o Otávio de Almeida, cara, esse aqui, ó. Sim, tá parecido. Sim, possivelmente. Não estou reconhecendo. E você vê o lutador aqui de sunga, aqui um sungão bem grande. Sim. Provavelmente um lutador de luta livre mesmo. Luta livre, né? Eu não conheço. Fala pessoal, meu nome é Fábio Kutakal, sou professor de jiu-jitsu, pesquisador da história do jiu-jitsu Vale Tudo MMA. E também dirigi vários documentários sobre esse tema. Estou aqui para convidar vocês para participar do meu curso da história do Jiu-Jitsu e MMA. Você que é fã de artes marciais, é praticante e acha que é muito mais importante os aspectos filosóficos de transformação que a arte marcial pode trazer, esse curso é ideal para você. Entre em contato que eu tenho certeza que esse curso vai ajudar você a se transformar num artista marcial muito mais completo.